Olá amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari Collection, edição número 41, que é a Ferrari 512 Berlinetta Boxer que correu em Le Mans em 1980. Indo ao fascículo, logo no começo aqui, falando sobre os carros de Fórmula, né? Falando sobre a Ferrari 126C, que correu entre 1980 e 1981. Foi o primeiro carro de Fórmula 1 da Ferrari com motor turbo. Até então, eles, depois de passarem muitos anos mesmo, né, correndo com motor flat 12, né, desde 1966 eles correndo com motor flat 12, aí para 80 eles já viram que esse motor já não rendia toda aquela potência que eles esperavam, né, era demasiado grande, pesado. E resolveram partir para os motores turbos, né? Já que a Renault já tinha feito grandes progressos com esse tipo de motor, aí a Ferrari percebeu também que esse era o caminho, né? Aqui a apresentação do carro, né, em 1981, mostrando as linhas do carro que eles competiram naquela temporada, né? Esse raio-x do carro mostra um novo motor, mas faz uma ressalva falando que era um chassi, né, ultrapassado, já que a Ferrari ainda utilizava aquele conceito do chassi monocoque dos anos 70, né? E que já não se mostrava tão eficiente assim, né? Mas mesmo assim eles partiram para esse conceito de motorização turbo e o antigo chassi monocoque que eles usavam anteriormente, né? As especificações desse carro: ele tinha um motor central traseiro V6 a 120 graus, né, motor turbo com 1.496 centímetros cúbicos, né, 1.5, duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro, injeção da Lucas, intercooler e turbo compressor da KKK, né, um biturbo, que rendia 580 PS a 11.500 RPM, né, ele tinha um câmbio manual de 5 marchas, 210 litros de tanque de combustível, 610 quilos de peso, que levavam a 320 km/h de velocidade máxima, produzido entre 1980 e 1981, né? Com esse carro, Villeneuve se sobressaiu, né, bastante naquela temporada, né, de 81, e os resultados daquele ano. Foi um quarto lugar de Villeneuve no GP da Bélgica, né? Villeneuve venceu o Grande Prêmio de Mônaco com Didier Pironi em quarto lugar. Tornou vencer novamente no Grande Prêmio da Espanha, o Gilles Villeneuve. E chegou em terceiro lugar no Grande Prêmio de Canadá de 81. Uma chegada heróica, já que o carro estava bastante danificado por um acidente durante a corrida, né? Então vemos momentos aqui, a estreia do carro em Long Beach, né, em 81, né? Acima aqui vemos o Didier Pironi em Monza, né? Uma foto abaixo aqui, deixa eu ver se fala que corrida que é. Não fala, né? É o Villeneuve pilotando esse carro, né? Bem como nessa outra foto aqui, o Villeneuve novamente. Também não fala qual corrida, né? Só dando mais detalhes ao estilo da carroceria do carro, né? Falando sobre o carro da edição, né, a Berlinetta Boxer, né, 512, a versão Le Mans, né, a versão de competição, ela correu entre 1979 e 1985, né, um carro bem puro sangue mesmo da marca, né, que aproveitava todo o desempenho do motor flat 12, oriundo da Fórmula 1, né, então era um carro com bastante potência, né? Aqui vendo a parte do interior do carro, né, e as linhas externas dele,
né? Um carro que marcou muito nas pistas de competição no finalzinho da década de 70, né? Ele tinha as especificações, um motor V12 central a 180 graus, né? Um motor flat, né? Que tinha 4.942 centímetros cúbicos, né? Um 5.0, um duplo comando de válvulas, duas válvulas por cilindro, injeção da Lucas, que rendia 480 PS a 7.200 RPM. Ele era um carro de duas portas, um único assento, com câmbio manual de 5 marchas, 1.100 kg de peso, né, que levava a 315 km/h, né? Ele foi produzido entre 1979 e 1982, num total de 25 unidades, né? Esse carro em competição, ele chegou em 12º lugar nas 24 horas de Le Mans de 1979, em 7º lugar nas 6 horas de Silverstone de 1980, em 10º lugar nas 24 horas de Le Mans de 80, 10º lugar nos 1000 km de Mugello 1981, 5º lugar nas 24 horas de Le Mans de 81, bem como um 9º lugar também, né, foi conseguido por esse modelo. Em 1982, nos 1000 km de Monza, chegou em 9º lugar. Nas 24 horas de Le Mans de 82, fez um 6º e um 9º lugar. Em 1984, em Road America, chegou em 15º lugar. E nas 12 horas de Sebring, em 1985, chegou em 13º. Essa foi a última participação da Ferrari em competição desse modelo aqui, né? Falando sobre um carro lançado em 2004, né? A Ferrari F430, né? Um carro de motor central do século 21, né? O que fala o texto aqui, né? Um Stradale com motor V8. Esse foi um carro de linhas muito modernas, né? Um dos últimos modelos da Ferrari e foi falado aqui nessa edição, né? Falando das linhas do chassis, né? O estilo do design do chassis, que mostra toda a esportividade da marca. As especificações da F430, ele é um motor V8 a 90 graus, motor central, né? Com 4.308 centímetros cúbicos, né? Um 4.3, duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro, injeção Bosch Motronic, né? Da versão ME7, que rende 490 PS a 8.500 RPM. Ele é um carro de duas portas, dois lugares, estilo berlineta. Também tem a versão Spider, né? Ele vem com câmbio de 6 marchas, na opção manual, né, com acionamento pela borboleta, ou semiautomático, que você gira a chave e ele troca de marcha sozinho, né? Ele tem um tanque de 95 litros, 1.450 quilos de peso. A versão Spider tem 1.420 quilos de peso, que levam a 315 km/h, produzido a partir de 2004, né? E a próxima edição da Ferrari Collection será a Ferrari 250 Testarossa, da equipe Narte, que competiu em Le Mans, né? Essa aqui é a edição que vem com o pôster, né? Aí, no caso, veio o pôster da 512 Le Mans, né? BB Le Mans, o modelo de competição também, né? E no verso, o mesmo carro, né, em outro momento de pista, né? Pela inscrição na porta, dá para ver que é um carro que foi usado em competições e clássicos, né? Porque tá o ano de 92 indicado na porta do carro, né? Então provavelmente é competição de carros clássicos em que essa Ferrari participou também, né? Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, tem um pequeno erro aqui na base aqui, falando que é a
512 BBLM de 1981, mas na verdade é 1980. Houve um erro aqui na edição, né? É o carro que competiu nas 24 horas de Le Mans de 1980, né? É da equipe JMS Racing, Charles, com a sociedade de Charles Posse, né? Esse carro correu com o trio Jean Chencheval, Pierre Dieudonné e Hervé Regaud, né? Um trio da Bélgica, né? Três pilotos belgas, né? Que correu com essa bonita Ferrari aqui, com patrocínio da European University, né? Os detalhes impressionam bastante, principalmente aqui na traseira, em que a gente vê os detalhes do motor flat 12 aqui, né? Eu já vi uma 512 Berlinetta Boxer no museu lá de Toyota, né? No museu que a Toyota tem lá em HPT. E é um carro grande, realmente é grande. Eu imaginava que ele fosse de dimensões reduzidas, mas é ao contrário. Ele é um carro bem comprido, né? Acho que também para poder para poder colocar melhor a motorização flat, né? O motor V12 flat que eles têm na traseira, né? É um carro de linhas muito esportivas, né? É um modelo de rua que acabou virando carro de competição, ou ao contrário, não sei, mas muito provavelmente foi isso que aconteceu. A partir do modelo de rua, criaram o modelo de competição, né? As linhas são muito bonitas, né? Os detalhes impressionam bastante. Gosto muito dessa traseira aqui, que aparece o logo da do modelo, né? BB512, né? Então tá muito impressionante esse carro, principalmente os detalhes internos do habitáculo do piloto, né? Bom, é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.